Várzea Grande atendeu cerca de 1 milhão e 300 mil pessoas no ano de 2022 e que realizaram mais de 3 milhões de procedimentos, como consultas, exames, vacinas, cirurgias e tratamentos. Estes números representam dizer que cerca de 3.562 pessoas passaram por alguma unidade pública de saúde de Várzea Grande em cada um dos 365 dias do ano passado, atendendo através do Sistema Único de Saúde, SUS, com portas abertas e sem custo para quem necessita de atendimento médico e odontológico. A Secretaria Municipal de Saúde trabalha no sentido de ter acesso aos dados de todas as pessoas que receberam algum tipo de serviço prestado pela atenção primária, secundária ou terciária das várias unidades de saúde de Várzea Grande. Os expressivos números nos atendimentos realizados pela saúde pública da segunda maior cidade de Mato Grosso podem ser dimensionados pela maternidade municipal Dr. Francisco Lustosa de Figueiredo, que atendeu 15.951 pacientes, que realizaram 76.350 procedimentos, que resultaram em 1.272 nascimentos de legítimos varzeagrandenses, apenas no ano de 2022. Deste total de nascimentos, 764 foram através de parto normal, ou parto humanizado, que oferece menos riscos para a mãe e para o recém-nascido, e 515 através de cesariana, que também receberão atendimento especializado. Esses são os dados oficiais que constam do relatório que a cada quadrimestre é apresentado em audiência pública pela Secretaria Municipal de Saúde na Câmara Municipal. Prefeitura Municipal de Várzea Grande. Mais por você, mais por Várzea Grande.